protejo este lugar, temendo a volta dos observadores. Eu serei sua guia. Corta a cabeça deles! Se isso não funcionar, jogue-os no abismo. Bem-vindo a Howling Abyss. Você não pode me enrolar. Devastado! Proteger. Tropas liberadas. Esconde. É isso que você chama de ser civilizado? Isso é a prova de fogo! Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você não pode me enjaular. Você eliminou o inimigo. Ha!
Vou te mostrar o caminho. Aliado e foi eliminado. Double kill, inimigo. Você eliminou o inimigo. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Você não pode me enjaular, invocador. Mariado foi eliminado.
Neutralizado. Aproveite o abismo. Neutralizado. Eliminado. Aliado foi eliminado. Você eliminou o inimigo. Devastar. Um aliado foi eliminado. Double kill inimigo. Neutralizado. A caça. Não deixe de me dizer se vir umas fantasminhas por aí. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você não está vencendo, tente uma espada maior. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Killing Spree inimigo. O invocador saiu do jogo. Killing Spree inimiga. Você eliminou um inimigo. Neutralizado.
inimigo foi eliminado.